Um gerente decidiu fazer um estudo financeiro da empresa onde trabalha, analisando as receitas anuais dos 3 últimos anos. Tais receitas são apresentadas no quadro. Então, elas ali. Estes dados serão utilizados para projetar a receita mínima esperada para o ano atual, ano 4. Pois a receita esperada para o ano 4 é obtida em função das variações das receitas anuais anteriores, utilizando a seguinte regra. A variação do ano 4 para o ano 3 será igual à variação do ano 3 para o ano 2, adicionada à média aritmética entre essa variação e a variação do ano 2 para o ano 1. Ai, meu Deus, não entendi. Gente, muita calma nessa hora. O valor da receita mínima esperada em bilhão será. Primeira coisa, calma aí. Você tem que entender essa parte aqui embaixo, que ele começa a falar variação, variação, variação para te cansar. Só que tá tudo ali explicado para você. Então para de fazer o que você está fazendo e vem comigo aqui agora, tá? Vem cá. Se liga. Ó. Que ele diz? Tá aqui, ó. Estados, se não tiver, pois a receita esperada para o ano 4 é obtida em função das variações das receitas. Qual é a regra? A variação no ano 4? O que é a variação no ano 4? É o que vai aumentar do ano 3 para o ano 4. Ou seja, no ano 4, eu vou botar aqui, no ano 4, para você entender melhor. No ano 4, você vai pegar o valor do ano 3, tá? O valor do ano 3, que é 7,4, né? Porque você vai pegar o valor e a variação, você vai somar. A variação do ano 4, ó, seguinte, a variação do ano 4 para o ano 3 será igual à variação do ano 3 para o ano 2, ou seja, qual é a variação do ano 3 para o ano 2? A variação é o que aumentou aqui, né, ou diminuiu. Nesse caso, de 4,2 para 7,4, qual foi a variação? A variação é isso, é o que aumenta. Aqui aumentou 3,2, né? Então, no ano 4 vai ser, para você achar o valor do ano 4, a receita do ano 4, vou até botar aqui, deixa eu melhorar aqui. Receita do ano 4, você tem que entender isso aqui, essa questão não é difícil, só que aquilo te enrola, tá? Receita do ano 4, beleza? A receita do ano 4, você tem que fazer isso aqui, ó. A receita do ano 4. Você vai pegar 7,4 mais, porque tu quer a receita, tu vai pegar 7,4 mais a variação do ano 3 para o ano 4, né? Mais, ó, a variação do ano 4 vai obedecer essa regra. A variação do ano 4 para o ano 3 será igual à variação do ano 3 para o ano 2. Então, ó, 3,2, que é a variação do ano 3 para o ano 2, adicionada à média aritmética entre a variação. Entre essa variação e a variação do ano 2 para o 1, né? Então, ó, que é essa variação? Variação do ano 3. Então, vai ser 3,2 mais qual é a variação do ano 2 para o ano 1? Foi mais 2, né? 3,2 mais 2 divididos por 2. Morreu. Beleza? Então vamos lá, de novo para entender porque eles fazem para confundir. Então vem comigo, ó. A variação é o que vai aumentar do ano 3 para o ano 4, beleza? A variação é isso, é o que vai aumentar. Nesse caso está aumentando. É o que vai aumentar do ano 3 para o ano 4. Aí ele fala que a variação do ano 4 para o ano 3 será igual à variação do ano 3. Qual é a variação do ano 3? Variação do ano 3 para o 2. Qual foi a variação do 3 para o 2? 3,2 adicionada mais a média aritmética entre essa variação, que variação do ano 3 para o ano 2, que é 3,2, e a variação do ano 2 para o 1. Então tá aqui ó, a média, tá? Essa daqui é a variação do ano 3, e aqui é a média, ó, do variação do ano 3, com a variação do ano 3 para o 2, né? Com a variação do 2 para o 1. Só fazer essa conta vai dar a resposta. Beleza?
Então fica 7,4 mais 3,2 mais, vamos fazer aquela conta ali primeiro. 3,2 mais 2 é 5,2. Dividido por 2 dá 2,6. Então a receita no ano 4 vai ser essa. É 7,4 mais 3,2 mais 2,6. Isso daí vai dar 13,2. Pronto. Essa é a variação. Show de bola? Qual é o gabarito? Letra C. Marca aí o V da vitória. Beleza?